o Hype, que era uma das minhas maiores influências, né, DJ Hype. Uma vez ele tava no Music House e bateu a porta na minha cara. Esse foi entendeu? Eu no. fui entrar no estúdio, ele foi lá, ele chamou meu amigo falou, vamos lá. Meu amigo entrou, quando eu fui entrar, ele bateu a porta na cara. Não sei se cara. Eu não me engano, você falou. Uma das maiores decepções que você teve, assim, de um cara que você gostava. Uhum. Foi essa também. Foi essa? É. Eu vi numa entrevista sua você falando essa parada. Foi o Hype, assim. Eu gosto dele, ele é minha inspiração, não posso negar isso, né? Meu, o fato de fazer scratch em cima de drum and bass, sim, e tal, sim. De jungle. Mas é uma coisa que me magoou bastante, assim, porque era no começo da minha carreira. Tudo bem, águas passadas, né? Meu, já era. Hoje eu falo com ele, eu mando música pra ele me manda música, tá tudo certo. Mas foi algo que mexeu bastante comigo. Aí teve uma vez também que tava eu, o Hazard, a gente tava tocando no festival lá em Viena. E aí ele chegou, né, que eles estavam tocando back to back, o Hazard e o Hype. E aí o Hazard chegou, me puxou de canto e falou assim, Mark, foi no lançamento do meu disco Influences, que eu fiz no Mirante. Sim. E aí tem o que eu chamei o meu querido, é o padrinho, o Ângelo Leuze, para tocar, tocou o Leonardo Ruas, o Elohim também tocou, né? O Vadão tocou, também fez um set maravilhoso. E aí tem um vídeo meu dançando, meu filho na cabine dançando, que era a música predileta dele na época, era o Brixton Roll do Hazard. Aí, na hora que eu toquei o Brixton Roll, meu, todo mirante, meu, festa de graça, na hora que entrou. Meu, bagulho tipo, todo mundo dançando. E Olha o só. meu moleque comigo na cabine dançando, e eu e ele dançando. E aí o Hazard chegou e falou assim pra mim: pô, meu, é uma das coisas mais fascinantes que eu já vi na minha vida, obrigado. Falei pra mim, obrigado, cara. Louco. Povo, olha o que você fez. Foi uma das coisas mais maravilhosas do mundo. Boa. Nisso veio o hype. Falou: vi um vídeo assim, eu tinha um moleque lá na cabine pulando, meu. Se fosse eu tinha mandado ele embora. Eu falei, mano, Opa. falei, brother, qual que é What seu the problema? fuck? Eu falei, mano, você é louco, mano. What is your problem? What is your problem? Qual que é seu problema? Aí ele, ah, não, não. Eu falei, aquele cara, aquele menino que você tá falando é meu filho. Desse dia para frente, aí eu tenho um puta respeito, tal. Sim. Falo com o cara, mas eu falo, ah, tudo bem, tá tudo certo, você ali, eu aqui. Boa. Sabe? Não, não, não foi, eu achei triste.